Fala rapaziada, começando aí mais um videozinho pra vocês. Vocês estão vendo que eu tô num jogo diferente aqui, cara. Então, eu tô no jogo Will to Live Online, cara. Will to Live Online é um jogo de sobrevivência, um MMORPG. A produtora enviou aqui, cara. Eu queria testar com vocês, mano. Mas primeiro acho que eu tenho que vir aqui, ó. Aqui tem uma quest pra fazer ou pra entregar. Deixa eu ver. Vou falar aqui. Eu não entendo inglês, então foda-se, só vou clicando, tá ligado? A gente tem que pegar 10 florzinhas, tá vendo ali? A quest que ele deu, eu já tenho 3 flores dessa. Então tem que pegar mais 7 pra poder entregar ele ali e eu vou ganhar alguma recompensa. Essa marcação que tá aqui é aonde que tá mostrando onde tem essas florzinhas, tá ligado? Mas vocês vão ver uma coisa diferente, mano. Por quê? Não tem só esses caras que podem te matar. Tem bichos aqui, cara. Tem bichos aqui em volta que pode te atacar. A gente vai estar saindo aqui de uma área aqui. Ah, e tem outra. A gente pode se comunicar com os caras aqui, quer ver? Deixa eu tentar aqui. Ah, porra, apertou o botão errado. Hello, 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 bro. Hey, how are you, bro, bro? Oh my god, bro, bro. Oh, bro. Hey, bro. Hey, tchu. Ó, musicão aí, ó. Pelo menos a gente já tá com a pistolinha. Você não começa com pistola aqui nesse jogo, tá? Sem fazer quest, ó, ó, ó. Ó, os caras metendo bala. Tem que ficar esperto. Ó, a proteção vai acabar daqui a pouco, ó. Acabou, acabou a proteção. Eu tomara que esses caras não matem nós, velho. É, não vão matar nós, não. Eles também estão matando os bichos. Vou nessas marcações pegar aí a plantinha pra fazer a missão. A gente pegando essas plantinhas, a gente vai ganhar alguma coisa. Por enquanto a gente já tem que fazer essa missão inicial. E a... Vocês viram ali o bicho? Tem mais pra lá, mano. Tem que ter cuidado com esses porra. Essas pontinhas é difícil de achar, mano. Os caras também estão pegando. Ai, que filha da puta. Nossa, o cara te deu um dano do caramba em mim, velho. Ratinho ali, velho. Hello, bro. I need florzinha, mano. Please, please, I need florzinha. Hey, man, man, hello, hello. You have florzinha, mano. Take and seed for me. Nossa, eu mando muito no inglês, cara. Cê é louco. Não, é minha. Filha da puta ladrona. Cadê, mano, essa planta, cara? Só tem cogumelo aqui, tio. Porra, parece que eu vou usar cogumelo, mano. Aqui, aqui, aqui. Sai, sai, trouxa. Que? Ladrão? Take bandit. Take bandit. You use bandit, my brother. I got a part. Ah, fuck you, filho da puta. Ah, tio. Ah, ai lá, ai lá, ai lá, ai lá. Os caras ficam loucos, velho. I need florzinha. I need florzinha. Hello. I need florzinha. Are you calling the rats? Are you serenading them for their sweet death? Yes, man, yes, yes. I like your blusa. Your blusa blue. I like. Esse cara não deu porra nenhuma. No, bandidinho de filha da mãe. Os caras já estão ficando puto, daqui a pouco vai vir um monte querendo me matar aqui, né? Mas tem um cara ali sozinho. Hello? How are you, man? Nagi? You have one florzinha? I front me? Ah, tomando sé.
nada, não responde não, mano. Mandei um inglês foda ali agora. Nossa, eu tô pulando aqui, o cara já tá morto ali, tá ligado? O coração tá batendo. Hello, hello, Agredeminius. Hello, man. You like my ball? Nice boot, man. Nice boot. Ai, os inglêsinho massa, cara. Esses inglês assim que é bom, cara. Vou mandar pros caras. Ah, se ferrar, velho. Os caras não falam em português, que eu tenho que falar em inglês. A baita tem uma desculpa boa. A baita tem uns caras chatos ali que botam a música, mano. Tem que passar rápido ali, velho. Tudo é direito autoral nos vídeos. Cadê? Vamos ver aqui. Vou falar com esse senhor aqui. Ô, porra, foi mal. Ah, eu coletei as paradas, toma aí, o que que você vai me dar? Ele me deu o que ali? Small Med Kit? Small Med Kit ele me deu? Ele me deu Med Kit. I thank you, doctor. I like the Med Kit, man. Vamos ali, né? Agradecemos ali o cara, porra, ele deu Med Kit pra nós, quer ver? Ó? Aqui, ó, Small Med Kit. Ele nos deu Small Med Kit, mano. Vamos ali, ele tinha mais missão, mano. Mas eu não quero a missão desse cara mais, não. Quero missão de verdade, quero um que dá arma, mano. Vou falar com esses caras aqui dentro. Oh, a gente tem que ter uma missão pra pegar cogumelo agora, velho. Lá tava cheio de cogumelo. Quest? Pronto. Não tem mais música desse trouxa. Isso é uma coisa muito boa. In the jungle. Ok. Olha lá, agora ele tem que pegar primeiro job, como assim, mano? Agora a gente tem que ir lá em cima. É, vai ter que ir lá em cima novamente pegar essas paradas. Caralho, mano, tem uns caras chatos. Stop, motherfucker, stop. Stops here, man. Bando de trouxa. Fica pulando aí, seus trouxas. Deve ter algum cara fazendo live ali, tá ligado? E eu zoando. Ai, caralho. Hey, bro. Hey. You have cogumelo? Zag. You está cagado, man? You have cogumelo, bro? I need cogumelo. Do I have what? Ué? I need cogumelo. You have? Oh, no, sorry. Oh, ok, man. Thanks. What? Que? Ah, é o rabo do... Nossa, que bicho. É foda quando você não sabe inglês. É o rabo do rato ali, cara. Rat tail. Agora que eu tô entendendo. Rabo do rato. Então a gente tem que matar os ratos, mano. Ou esperar esses trouxas, mas eu vou pegar os cogumelos mesmo assim, cara. Vou pegar os cogumelos, porque depois vai vir a missão do cogumelo. Hey, bro. Hey. I need the hate tail, man. You have... 8 hate tail? What? What you gonna do? Yes, man. Okay, thanks. I watch out behind you, baby. Nem pra dar tiro em mim não, seu filho da puta. Ok. Eu não tô entendendo nada que esse cara tá falando, eu tô falando aqui por quê, mano. Oh, poor man, this guy got murdered by a rat. Oh god, man. You stole my hat, man. What the fuck? Hey, bro. Hey, bro. What you gonna do? What you gonna do? Hey, Anton. Os
caras tão querendo me dar tiro aqui já, mano. Que isso? Tá brincando, mano. Olha isso. Mas tá um tiroteio louco aqui, mano. Eu vou voltar lá pra cidade, ver se tem como comprar bala, velho. Já tá acabando a bala. Deixa eu ver quanto cogumelo tem já. Ih, aquele cogumelo tem um quarto só, mano. Esse aqui eu tinha pego mais. Que louco. Vê se aqueles caras estão lá fazendo bagunça ainda. Cogo, cogo, cogumelo, cogumelo, muito melo. Red, red, red. Red, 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 red. Ah, you have 1000 pistol ammo. I need pistol ammo. Please. What the fuck? I need pistol ammo. Please. Boy, look at you. Olha, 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 bowhead. Olha, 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 olha. Bowhead! Oh, what a This dude's got a bald head! Yes, man! Oh, what a So you want some hanger, mate? I like this hopper, man. Your boots is nice, bro. Yeah, suck at that fat cock boy. Yeah, man. You espetista, my brother. Nice, man. Your voice is very, very good. Eu não tô ouvindo porra, né, o cara tá falando. O cara me pedindo ali pra aceitar. Que é que ele tá querendo? Hello, bro. Que você quer, tio? Não dá nem pra falar com o cara, mano. O cara vai me passar mesmo. Thanks, man, thanks. It's very nice, man. It's very good. It's very nightmare, merry night, yes, man. Não sei nem o que eu tô falando. Os caras vão me xingar daqui a pouco aqui. Thanks. I like it, yes, pistol ammo. You espetista, man. Fuck you, bro. Thanks. Os caras não falam nada. Shut up, man, shut up. Eyes here. Eyes here, shut up, okay? Yeah, I love you. Hey, yeah, hey, just how are just you? Just mute him, dude, chill. Shut up, I'm here. The president is here. The president? Yes, president. President da Silva. This is President Toyon da Silva. Oh, you're both. Hi, Terry. Repeat, man. Yeah, President Toyon da Silva. Okay, bye, guys. Ah, fuck you, bro. Mas eu vou ficar com o vídeo por aqui. O vídeo já tá um. Vou editar bastante esse vídeo aí pra deixar só as partes engraçadas. Espero que vocês tenham gostado do jogo, depois zoar um pouco. Então, valeu, falou, fui!